aqui. Assim, 5 horas da tarde. E só lembramos agora do aniversário do Samuel. Aniversário do Samuel hoje, dia 20 de dezembro. Conversando com o cara. Samuel. Parabéns. Tá sempre, não? Parabéns. Tá parabéns. Muito certo, por supuesto. Parabéns pra você aí. Tranquilo, meu amigo, daí vamos comprar um novo. Graças. Vamos comprar o ovo aí pra jogar no Samuel. Vamos comprar um ovo. Uma ueva. Aí na mera cordilheira vamos tirar-lhe ovo. Acabamos de atravessar a fronteira Argentina-Chile, ou seja, estamos no meio do túnel, mas já estamos na parte do Chile. Túnel Cristo Redentor. Agora são mais de 6 horas. Falta aproximadamente 160 km até Santiago. E é isso aí, valeu. Vamos ficar no túnel um bom tempo até chegar lá. Dejate de ser mi amigo. Fala alguma coisa isso, mano. Fala pro rapaz aqui. Feliz aniversário pra mim. Sejam bem-vindos, amigos brasileiros. Nuestro país. Pero nuestro país. No me gusta la foto. ¿Estás filmando? Sí. Sí, sí. Estamos desciendo agora. Ah, pode falar português? Não, estamos... Não, é proibido. A partir de agora é proibido falar em português. Hable em espanhol. Mostra o precipício. É novo, velho. Falou o espanhol do Luxemburgo agora. Estou muito feliz. É o espanhol do Luxemburgo, velho. Estou feliz. Meu trabalho, lá o Miguel. Nossa, é louco isso. Não. Ficar filmando pra lá, pra cá. Qualquer trouxa que vai querer ficar vendo isso. Tchau. Fala tchau pra galera. Tá gravando? Então, a gente tá aqui em Santiago, acabamos de chegar. O cara que consegue perder a carteira com todos os documentos. Mas anyways, putz, deve estar dentro do ônibus e quem pegou também não tem nada que fazer com o meu RG, porque eu sou feio e tudo bem. Tem que fazer com o RG também, tem que fazer com a grana, não. Qual tem coisa você deportado igual o Pinochet e tal, mas é isso aí. Tá bem, está estressado. Com certeza. E o Samuel tá tentando falar com a mulher lá. Senão a gente não dorme na rua. Certeza. Gente, dia. Chegamos! Dia 20 hoje. Mais de 11 horas da noite já. A gente acabou de chegar aqui no nosso destino, na casa da Cat, em Santiago. Aconteceram alguns imprevistos, mas a gente espera resolver tudo amanhã. E a gente vai dormir aqui hoje durante os próximos 3 dias. Hein? Valeu. Aniversário do Samuel hoje. Obrigado. Feliz aniversário, Samuel. Tá. Parabéns para você. Obrigado, galera. Tudo bem. Já não, chegamos. Chegamos. A Kat, nossa amiga. Oi. Nos recebeu muito bem.
Né? Vamos falar portunhol ou vamos... Tanto faz. Como tu quiseres. Você prefere falar em português? Eu prefiro. Então vamos falar em português. Tá. Em português. Estamos em casa. Nós estamos em casa. Bem-vindos. Obrigado. Tudo bem? Bom.